Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo no canal. No vídeo de hoje, a minha homenagem para o jogador Emerson Sheik, que ganhou diversos títulos com essa camisa aqui, ó, Corinthians. Emerson Sheik se destacou no primeiro jogo da final da Libertadores, lá no estádio La Bombonera, na Argentina. Emerson Sheik se destacou com o passe que deu para Romarinho, que então estava em campo em alguns segundos. Em cerca de 10, 15 segundos, Romarinho recebeu um passe de Emerson Sheik e fez um golaço de cavadinha no Boca Juniors. Se liga só. Tino em pouco tempo para o Corinthians, dois gols contra o Palmeiras e uma final de Libertadores contra o Boca. Paulinho, Emerson, boa jogada, tocou para o Romarinho, olha o gol do Corinthians, Romarinho é gol! Estrela brilha mais do que nunca. Romarinho entrou, primeira bola, estreia em Libertadores contra o Boca e La Bombonera. E olha o que ele fez depois da jogadaça do Emerson. Romarinho, você tem tudo para entrar para a história do Corinthians, para ser lembrado para sempre. Romarinho. A festa é da Fiel, está vibrando o bando de loucos em La Bombonera e em todo o Brasil, 1-1, está vendo a festa da Fiel em La Bombonera. Emerson Sheik se destacou ainda mais na campanha que ele fez pela Libertadores, principalmente no jogo contra o Santos na Vila Belmiro, onde ele marcou um golaço. Matou a bola no peito, a bola ficou girando no chão e ele deu um chutaço e marcou um belíssimo gol no Santos pela Libertadores, se liga só. Boa bola do Alex, olha a chegada do Paulinho, ele é perigoso quando chega, faz a abertura, boa bola para o Emerson, pode ser uma grande chance, bateu para o gol! Golaço! Emerson do Corinthians! Depois de boa trama, olha como pega na bola com felicidade rara o Emerson! Parou, pensou, olhou e executou com perfeição. Emerson toca na gaveta, manda pro fundo do gol. Emerson, camisa 11. Vibra muito o Corinthians. Emerson chega a 3 gols na Libertadores. Se junta ali a Danilo, Jorge Henrique, Paulinho como artilheiro do time. Abre o placar. Emerson Sheik se destacou ainda mais no segundo jogo pela Libertadores, lá no Pacaembu. O Corinthians recebeu uma falta de fora da área. Na cobrança pela falta, a bola ficou viva na pequena área. O Corinthians ficou sem saber o que fazer com a bola. Danilo foi lá e resolveu a parada. Deu um toque de calcanhar. Foi Emerson Sheik que dominou no peito, recebeu a bola, dominou no peito e marcou aquele golaço de direita. Aquele chutão que ele deu no gol do Boca Juniors e que resultou naquele golaço. Se liga só. Aconteceu. Não fala muito, Rafael. Exatamente. Foi o Tite que falou pro Riquelme ou o Riquelme que falou pro Tite? Tem uma dúvida. Foi o técnico. Cobrança do Alex, bola lá pra dentro da área, tentou desvio, Jorge Henrique. Olha a chance do gol do Corinthians! Gol! Emerson! Do Corinthians! Antes de cobrar a falta, os jogadores do Boca Juniors resolveram tocar a bola para trás. Mas como não tinha ninguém na zaga, eles resolveram, né, tocar a bola na zaga, mas não tinha ninguém lá praticamente. Emerson Sheik percebeu isso e com alguns segundos, né, que ele ficou atrás do jogador do Boca Juniors para receber, ele tomou a bola, saiu correndo na disparada, na velocidade e driblou todo mundo praticamente e deu aquele toque que, né, desconcertou o goleiro que levantou a massa corintiana na hora, né, aquele golaço que ele deu de direita. Se liga nesse gol para você ver se não foi um belíssimo gol e repare bem no Emerson Sheik antes dele tocar na bola. Presta atenção e vê esse golaço. Eles querem ver o jogo, né, ninguém consegue ficar se aquecendo lá não. Olha a bola errada do time do Boca. Emerson dominou, vai pra dentro, ganhou na velocidade, olha a chance do segundo gol! Gol! Emerson do Corinthians! Emerson! O Boca erra na saída! A torcida do Corinthians vem arrancar de Emerson! E comemora o segundo gol! Mais um passe! Frente do goleiro, manda pro fundo do gol! Emerson, camisa 11! Aumenta a vantagem do Corinthians, 2-0 no Pacaembu! Schiavi errou o passe! E é isso.
Emerson Sheik que se despediu do Corinthians praticamente, né, no último jogo contra a Chapecoense. Não marcou nenhum gol no último jogo. Ninguém marcou gol, né? Praticamente foi a partida acabou 0-0. Mas é isso aí. Emerson Sheik e Danilo já não jogam mais pelo Corinthians. Danilo ainda vai ter mais um ano para se, né, se adaptar ao futebol, né? Com um bom tempo parado. Já o Emerson Sheik parou definitivamente. E é isso, né? O maior jogador da história da Libertadores pelo Corinthians se aposentou e vai fazer seu último jogo agora no dia 7 de... Vai fazer seu último jogo no dia 7 de dezembro lá na Arena Corinthians. E não é jogo oficial, né? Um jogo beneficente. Emerson Sheik vai estar lá, mas enfim, vai ser o último jogo dele vestindo a camisa do Corinthians. E provavelmente muitos outros jogos ele vai fazer, jogos beneficentes, mas na Arena, né? Espero que sim. É isso. Se gostou do vídeo, curte, compartilhe, comente, se inscreva, ative o sininho. E é isso. É nóis. Tamo junto. E vai Corinthians. Homenagem a Emerson Sheik. Deixe seu like e é nóis. Eu estava ouvindo o Danilo e me lembrando de Muricy Ramalho, né? O jeito de falar, a lógica, eles trabalharam juntos muito tempo no São Paulo e a sabedoria toda, né? Que acho que o Muricy passou um pouco pro Danilo, mas um jogador extremamente inteligente. Eu olho para ele e vejo inteligência tática, inteligência técnica, um jogador que marcou bastante o futebol brasileiro sem seleção brasileira. E muitos títulos na carreira de Danilo, não apenas do Corinthians, também por onde passou, da mesma forma ali o Emerson Sheik, imagem bacana de dois ídolos recentes com a camisa do Corinthians. Sheik que no dia 7 de dezembro vai fazer um jogo de despedida aqui, um jogo tipo amigos do Sheik contra a fome. Aí os dois vão deixando ali o campo. Só para explicar, essas taças que foram exibidas aqui são três taças de campeonatos brasileiros, duas de campeonatos paulistas, uma Libertadores, um Mundial e a Recopa Sul-Americana.